Pai! Rato? Eles vão me matar! Quieto! Você é um assassino condenado! Pegaram o cara errado! Sou inocente igual um bebê! Em que armadilha o rato caiu agora? Espera, rato! Obrigado, senhor. Oh. Me tire dessa jaula medonha. Estou ferido. Me acusaram de assassinato. Eu que valorizo tanto a vida. Claro que valoriza. Tudo bem. Você está salvo. Muito obrigado. Tem um assassino de verdade à solta. Está matando meus amigos. Se acalme e me diga o que aconteceu, rato. Eu estava no banho, falando com os colegas, e de repente uma legião me abordou. Você não alegou inocência? Eles não ouviam! Eles me acusaram de matar Paulo Aurélio, o agiota, estripado como um porco. Cabelo ruivo no punho. Não é o meu! Eu me encontrei com ele, sim. Mas quando saí do banho, ele estava vivinho, bebendo e na farra, como sempre. Eu faço muitas coisas, mas não mato. Tudo bem, rato. Acredito em você. Mas romanos não vão acreditar num aleijado e num egípcio. Tenha fé. Seja discreto e espere por mim nos jardins do templo de Zeus. Ainda podem haver pistas do verdadeiro assassino no banho. Sei que o Esminto não é o assassino. Mas tenho que descobrir quem é. Os romanos fecharam o banho. Vou ter que descobrir outro jeito de entrar. Ah!
Foi aqui que ele foi assassinado. Cabelo ruivo, mas de cavalo. Talvez de uma peruca. Por isso que Smint foi falsamente acusado. Tem sangue nesse estrígio. Pode ser a arma do crime. O corpo foi levado. Preciso achar ele. Um alfinete de um vestido? Será que foi uma mulher? Miçangas espalhadas. O colar de alguém quebrou. Será que Paulo Aurélio brigou com uma mulher? O assassino deixou uma mensagem. Todos vão pagar por seus crimes. Alguém está querendo justiça.
o fedor da morte e mais alguma coisa. Perfume? O que você vai me mostrar, Paulo Aurélio? Enfiar alguma coisa na garganta dele? Um recado? Eu vou limpar os hedonistas de Cirene. Minha próxima tragédia vai eliminar o maior ator de Cirene, Metróbio. E tem assinatura. Vesta. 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 O que você tem contra quem procura prazer? Preciso achar esse ator antes que ele seja assassinado. Fanos. Por que Vesta está atrás desses homens? Será que é uma prostituta matando os clientes? Eu preciso dar um jeito no leão antes de confirmar minhas suspeitas. Mas acho que essa é a segunda vítima da Vesta. Metróbio, a segunda vítima da assassina. Não sobrou muito dele. Outra mensagem? Metróbio deu seu último suspiro. Resta apenas o mulherengo. E ele vai morrer na caverna do lobo. Essa Vesta gosta das coisas dramáticas. A caverna do lobo do mulherengo deve ser o bordel daqui. O egípcio é destemido. Ele vai te salvar, Metróbio. Metróbio, meus instintos estavam certos. Vesta é uma prostituta, mas está procurando pelo pai. Espero conseguir achar ele antes. Oh! Nós diz.
Cheguei tarde. Outra mensagem? Deve ser o mulherengo. Pai, você morreu. Mãe, vai ficar quieta agora? Pelos deuses, essa Vesta está louca. Você e ao pai logo. Eu não posso. Nossa. Espero que o Duarte dê jeito em você. Melhor eu voltar para o Esminto. Payek, achou o assassino? Sim. Filho de uma prostituta. Quando a mãe dele morreu, ele ficou arrasado. Ele acreditava que o cão descansaria até ele achar quem era seu pai. Ele morreu? Me desculpe, Rato. Ele não ia mudar de ideia. Tenho as cartas dele. A história que elas contam é bem trágica. Pobre garoto. Quanta tristeza. O que vai fazer? Os romanos não vão continuar atrás de você? Tenho um plano. Uma nova vida em Apolônia. O mar é tão perto que dá pra sentir o sabor. Me encontre lá, Sr. Bayek. Boa sorte, Rato.
Thank you.